Fala galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é o Sobral, beleza? Galera, vocês acabaram de ver o unboxing, agora eu vou passar pra vocês aqui um review dos AirBuds, tá? Da Zime, tá galera? Não sei se é Zime, provavelmente é Zime, tá? A nomenclatura, e eles estão com foco bem gamer, tá galera? Esse daqui é o modelo GF12, tá? E ele também tem essa nomenclatura aqui, G5, também disponível na caixinha. Olha só que bonitinha que é a caixinha deles, tá galera? Bem simples, bem pequena, bem compacta, tá? E tem essa pegada aqui com LEDzinho, olha só que legal. Tem alguns LEDs em verde aqui, que deixa bem bacana aí com essa pegada mais gamer, tá? A conexão dessa caixinha aqui, galera, é um USB do tipo C, tá? E ele tem até 4 cargas disponíveis, tá? Eu fiz a utilização desses AirBuds aqui mais ou menos umas 4 horas e 50 minutos, então tá muito próximo do que eles estão falando, que seriam 5 horas de playtime, né? Que você pode estar utilizando, e você ainda tem aí mais 4 cargas. Então totalizando aí playtime de 20 horas aí mais ou menos para você fazer uma utilização, tá? Tem um pouquinho de erro, pode acontecer, mas no geral, geralmente eles trabalham bem no começo, né? Quando a bateria ainda tá 100%, né? Elas trabalham bem forte, tá galera? Para fazer a carga completa dessa caixinha aqui, é mais ou menos entre 1h30 até 2 horas, tá galera? Que demandou aí para ficar conectado, né? O pareamento dele é bem separado, posso utilizar apenas um, ou utilizar os dois ao mesmo tempo, ou lado direito ou lado esquerdo. Isso aqui não tem interferência. Alguns modelos você precisa pegar sempre o lado direito para fazer a conexão, para dar ele parear. Esse daqui é intermitente, tá galera? Você pode usar do jeito que você quiser, tanto direito ou tanto esquerdo, tá galera? Mais um detalhe aqui da caixinha que eu acabei esquecendo de falar pra vocês. Tem um mostradorzinho aqui bem simples, tá? Das 4 cargas. Então ele começa aqui em 25%, 50%, 75% e 100%, tá? Dá carga pra você também visualizar na hora que você estiver carregando aí no seu computador, no seu USB, tá bom? Ele tem um encaixe bem bacana, tá galera? Embora minha orelha é bem pequena, né? Tem as outras borrachinhas aqui de tamanho menor pra você fazer a utilização, tá? Mas ele tem um encaixe bem confortável e ele te deixa bem imerso, tá galera? Ele consegue fazer uma vedação muito legal. Até quando eu tava na academia, as pessoas chegavam pra conversar comigo, eu tinha que tirar literalmente pra ouvir o que elas estavam falando, porque eu não tava ouvindo quase nada, tá galera? Então bem legal isso daí, esse tipo de vedação. Com certeza com o tempo essa borrachinha tende a ficar mais mole e você tem que fazer uma utilização de uma segunda ou comprar até outro. Se é um tamanho padrão, você vai encontrar muito fácil aí em qualquer lugar, tá? O IPX4, tá galera? Aqui é uma ajuda para você que sua demais uma atividade física, para ter respingos ali de água, tá? Uma chuva de leve, tá? Lembrando que não é prova d'água, tá? É sempre isso daqui, eu deixo enfatizado para as pessoas entenderem que a maioria dos equipamentos que tem o IPX4 é para ser respingos e prova d'água nunca, tá galera? É só respingo, uma aguinha, um suor, coisas bem simples, tá? Bem superficiais. A conexão dele aqui, uma vez pareado, bem simples, vou colocar o takezinho aí. Você abre a caixinha, ele vai fazer a conexão, tá? Ele vai dar um tempinho aqui, vai conectar rapidamente. Já conectou na hora que os LEDs apagam, tá? Vou colocar aqui novamente e vamos para as funções, galera. As funções bem legais aqui de passar uma música, de passar um vídeo, de retroceder, tá? Galera, para você que chegou até aqui, vou pedir encarecidamente para você se inscrever no nosso canal, para curtir esse vídeo se você gosta desse conteúdo, para deixar um comentário aí para ajudar a nossa comunidade aí na decisão de escolha e para o YouTube também entender, galera, que a gente está fazendo o trabalho certo e entregar esse vídeo para outras pessoas também que gostam desse conteúdo, tá? Dá essa força aí para o nosso canal, é de graça, não vai pagar nada, galera, beleza? Bom, vamos lá, ó. Vou dar o play aqui e vocês vão ver que com um toque, galera, ó, você dá um touch aqui e ele volta com o vídeo, tá, galera? Ó. Mais um touch aqui e mais um touch aqui, ele volta o vídeo, tá? E tanto faz, o lado direito ou o lado esquerdo, tá? E daí tem a outra função que é passar o vídeo ou passar a tua música ou voltar um vídeo ou uma música, tá? Então você aperta e segura durante 1 segundo mais ou menos, tá? Ele vai fazer um bipzinho e ele vai passar pro próximo vídeo ou próxima música, tá? Depois tem o modo gaming, tá, galera? Que é o modo game mode que eles chamam e o modo música, tá, galera? Qual que é a diferença? O modo música, galera, eles estão preocupados realmente com a qualidade sonora da música, tá? Quando eles estão falando de game mode, eles estão falando aí da baixa latência, tá? Então, quanto menor a latência, quanto zero, né? Quando ela estiver em zero, melhor é, porque o que você assiste, o que você escuta, ele não tem nenhum segundo ali de diferença, tá, galera? Então, geralmente, os AirBuds ou os fones Bluetooth aí, tem uma diferença no tempo, tá? São milissegundos,
é quase imperceptível para as pessoas amadoras aí, como que é meu caso, tá? Mas para as pessoas que é profissional, isso aí tende a ter uma... vamos dizer assim, pode ser uma dor de cabeça para essas pessoas, né? Porque elas precisam de ter a percepção muito rápida, né? Em frações de segundos ali, milissegundos, para que ela tome a decisão, como é um caso de, sei lá, um profissional que joga um FPS, tá? Bom, galera, vamos dar uma olhada agora no site onde a gente fez a compra e importação desse produto. É AliExpress, vou deixar todos os links aí na descrição. Não esquece também de seguir a gente nas nossas redes sociais também, disponível também na descrição, beleza? Vamos lá, galera. Bom, esse daqui é o site da AliExpress, tá? Ele mostra aqui com mais evidência aí a carcaça, né, da nossa caixinha. Ele nem tá tão brilhoso assim, tá, galera? Como o nosso aqui, ó, tá parecendo até mais um fosco aqui pelo desenho. Então, por isso que às vezes é até importante a gente ver ele fisicamente, tá? Como a gente tá mostrando aqui, tá bom? Aqui ele tá até, pra mim, na minha opinião, ele tá até mais bonito aqui na imagem do que pessoalmente, tá? Como eu já falei pra vocês, eu não sou muito... feliz aqui com esse tipo de acabamento, né? Um plástico com brilho, tá bom? Bom, aqui eles enfatizam bastante, né? Que é um fone sem fio, logicamente, né? Com a tecnologia Bluetooth 5.0 e que tem essa latência baixa, tá, galera? Que foi o que a gente simulou aí no joguinho do PUBG, que eles falam bastante aqui, tá? Então, os dois modos de game e de música, tá, galera? Já explicando aí de novo pra vocês aí. Modo game, baixa latência. Music, a latência normal aí de uma tecnologia Bluetooth, né, sem conexão aí sem fio, mas voltada com a qualidade do áudio, tá bom? Falando aqui de música, né, a latência é excelente e o som e a qualidade, né, do som super alta, né? E aqui já no jogo é uma latência muito rápida, né, super fast que eles colocam e uma qualidade excelente de áudio, tá? Então é mais ou menos para evidenciar aqui a diferença da música e do modo game, tá bom? Bom, galera, e outro ponto também que às vezes as pessoas questionam aqui quando a gente traz produtos é: e aí, Sobral, quantos metros que eu consigo ficar distante do meu aparelho para não perder a conexão? Galera, eu fiz aqui um teste aqui no meu corredor, tá? E eu consegui, em média, aí, mais ou menos, tá, galera? Não tão preciso assim, mas de 14 até 15 metros, né? Com 15 metros e um pouquinho a mais ali, ele já começou a falhar, tá? Então ele fica meio intermitente, mas aí depois ali que eu fui pra garagem ali de casa, mais ou menos, ele já parou de funcionar. Porque também tem em relação ao ambiente onde você tá, quantos obstáculos, né? Então se você for utilizar isso daqui pra estar numa academia, né? Deixar o celular dentro de um armarinho, né? Já tem ali a primeira etapa ali que é ultrapassar o armário, né? Que vai estar fechado muitas das vezes. Mas o ideal, galera, realmente é você estar com o aparelho ali no bolso, muito próximo, né? Ainda mais que você ainda não tem essa opção de volume diretamente aqui no seu AirBuds. Então, aconselho a você estar, infelizmente, com o celular ali muito próximo, né? No seu bolso, tá? Pra estar utilizando eles aqui. Mas daí, você dentro da sua casa, se estiver limpando a casa ali, por exemplo, até uns 15 metros aí, você vai estar podendo ouvir seu podcast, ouvindo só musiquinha, ouvindo aí algum vídeo, né, que você só quer ouvir, né, no caso, tá bom? Beleza. Bom, galera, isso é tudo que eu queria mostrar pra vocês sobre esses AirBuds aí da Zyme, tá? O modelo GF12, tá, galera? É um bom custo-benefício. E lembrando que eu esqueci de falar pra vocês também, ele tem um microfone, tá, galera? Que vai ajudar vocês aí a atender algum telefonema, tá? Bom, era isso que eu queria passar pra vocês. Agradeço você que chegou até aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de ativar o sininho aí também. Não esquece de se inscrever, de comentar, de curtir esse vídeo, que o YouTube vai entender que a gente tá fazendo um trabalho muito bem feito e vai entregar esse vídeo pra outras pessoas também que tá com dúvida aí em qual produto comprar, tá bom? Um forte abraço, então, valeu, galera!